vezes popularmente chamado de peixe panga, caiu no gosto do consumidor brasileiro. A espécie é originária do Vietnã. Por ano, o Brasil chega a importar mais de 100 milhões de dólares do pescado. De olho nessa fatia expressiva do mercado consumidor, o Rio Grande do Norte em breve contará com a própria cadeia produtiva da espécie. A ideia de produzir peixe panga no estado foi apresentada por um empresário, que havia perdido 100% da produção de camarão pelo vírus da mancha branca. A proposta foi bem recebida pela Secretaria de Agricultura, recebeu parecer positivo de pesquisadores da UFRN e em seguida ganhou, por meio de decreto, segurança jurídica para que a atividade fosse explorada no estado. Dentro de mais alguns meses nós teremos a produção desse pescado. Nós importamos do Vietnã mais de 100 milhões de dólares anuais de filé do pangásio. Isso é um indicador de que existe sim no Brasil um mercado consumidor. É um peixe com um apelo muito forte porque é um peixe de baixo custo e de alta qualidade. Então, tudo indica que teremos mais um produto exitoso aqui, da mesma forma que a tilápia, para o consumidor norte-riograndense. O panga vem sendo reconhecido por suas características zootécnicas favoráveis de manejo e cultivo, além da eficiência alimentar. Ele é fácil de criar, é baixo risco de mortalidade, a aceitação dele no mercado é muito boa, é um peixe muito consumido, principalmente em São Paulo, no Sudeste, e está vindo aqui para o Nordeste. É uma carne bem adocicada, não pega aquele gosto de barro, então é um peixe muito bom para se trabalhar, na verdade. As vantagens do pescado favorecem não apenas as grandes companhias, mas também ao pequeno produtor. O setor conta com alternativas tecnológicas mais baratas de cultivo, como a utilização de tanques elevados em vez dos tradicionais escavados. Com este modelo de tanque, por exemplo, é possível ter alta produtividade mesmo em pequenos espaços e com baixo custo. Você tem a vantagem de poder chegar a altas lotações, né? Como ele não respira dentro da água, ele tem a respiração pulmonar, né? Então você consegue chegar aí a 80 quilos para cada 1.000 litros d'água, vai dar 100 peixes basicamente, né? Você põe 100 peixes num espacinho de um por um por um. Então isso para pequeno produtor é muito bom. E o tanque elevado vem para adicionar isso também para os pequenos produtores e para quem tem pouca água. O cultivo do peixe panga ainda está na fase inicial, mas a expectativa é que até o final do ano a produção seja escoada para o mercado consumidor interno e externo. De janeiro a setembro de 2018, as exportações pesqueiras no estado tiveram incremento de 31,30% comparado com o mesmo período do ano anterior. A perspectiva é de mais crescimento. De acordo com o subsecretário de Pesca e Aquicultura, o cultivo de peixe panga promoverá avanços significativos no setor pesqueiro do estado, fomentando a economia local com geração de emprego e renda. Quando você solicita mais rações, a empresa de rações vai ter que aumentar muitas vezes a sua produção, vai ter que investir muitas vezes em novos equipamentos e, naturalmente, em novas oportunidades de trabalho. Então, a dinâmica da cadeia produtiva, ela movimenta de uma forma muito positiva toda a economia onde ela está instalada e nos seus arredores.